Olá, seja bem-vindo, seja bem-vindo ao meu canal. Eu sou Henri Olivier e nesse vídeo eu vou te mostrar um passeio de bondinha aérea em Aparecida e o Santuário Nacional de Aparecida. E liga a igreja antiga, né? A basílica antiga. Ah, e aqui, não, ó. Antiga é ali, né? Então, ali é antiga, né? Ali é antiga. E essa aqui, ó. E aí, qual o valor para ter? Valeu? Valeu, Marê? Valeu, claro! Isso aí, né? Maravilhoso! Aparecida do Norte é a capital da fé católica no Brasil. Mais de 11 milhões de turistas chegam a cada ano para assistir às missas no Santuário Nacional de Aparecida. A imagem de Nossa Senhora de Aparecida foi encontrada no Rio Paraíba no ano de 1717 e a ela são atribuídos vários milagres.